Bem-vindos ao Albergue! Eu sou o Ed, esse é o Albergue Nerd e hoje vamos falar de Era Uma Vez em Hollywood. O Albergue Nerd. Para começar, quero lembrar, se ainda não são inscritos no canal, para se inscreverem, ativar as notificações para não perder nenhuma atualização e, claro, curtir e compartilhar esse vídeo. No dia 15 de agosto de 2019, estreou o 9º filme de Quentin Tarantino, Era Uma Vez em Hollywood. Dessa vez acompanhamos a história de Rick Dalton, um ator que ficou muito famoso por um personagem de faroeste, mas começa a entrar em ostracismo, e o seu dublê, Cliff Booth, seu melhor amigo e faz tudo. Paralelamente à jornada dos dois, acompanhamos o dia a dia da estrela em ascensão, Sharon Tate, e aparições ocasionais de membros da família Manson. Isso é importante saber, Era Uma Vez é uma grande homenagem a Hollywood e traz uma história que é uma mistura um tanto mágica entre o real e o imaginário. Enquanto Rick e Cliff, os personagens do Leonardo DiCaprio e Brad Pitt, respectivamente, são fictícios, apenas inspirados em personas da época, a Sharon da Margot Robbie e o Charles Manson e seus seguidores, esses realmente existiram. E acredito que conhecer a história dela é sim muito importante, pode influenciar a percepção sobre o filme, o entendimento sobre o seu final e até mesmo se vai gostar dele ou não. O rapaz que estava na fileira de trás no cinema, ele odiou o final, xingou e tudo mais. Já eu achei bonito, poético e até um tanto melancólico. Eu não consigo deixar de pensar, ele odiou tanto por talvez não conhecer a história verdadeira e não ter absorvido aquele final e compreendido como eu compreendi. E qual é essa história? Sharon Tate era uma atriz que estava decolando na carreira nos anos 60, era muito querida por quase todo mundo, casada com o diretor Roman Polanski. Quando ela estava grávida de 9 meses, faltando cerca de 2 semanas para dar à luz, a casa dela foi invadida por seguidores do Charles Manson, que era líder de uma seita. E ela, 3 amigos e o caseiro foram assassinados, ela inclusive levou várias facadas na barriga. Uma história terrível, sem dúvida, um grande trauma para Hollywood e que é abordada nesse filme de uma maneira bem inusitada pelo Tarantino. Vale destacar de cara a participação de Margot Robbie, que não é tão grande em quantidade de falas ou tempo de tela, mas é sim muito marcante, pois com o tempo que ela tem ali, ela já consegue transmitir bastante doçura e simpatia por onde passa. Uma cena que traduz muito bem isso é quando a Sharon vai ao cinema assistir a si mesma em um filme. Ela tá ali feliz, sorrindo, observando a reação do público. Isso me fez gostar mais dela e ainda vale destacar que a cena é muito respeitosa com a Sharon Tate verdadeira, porque não substituiu a Sharon do filme original e manteve ali como uma espécie de homenagem. Ao mesmo tempo, o Tarantino consegue passar muita tensão em todas as aparições da família Manson. Quando o próprio Charles aparece em dado momento e um pouco mais pra frente, quando o Cliff visita o rancho onde eles moram. É uma cena com uma tensão muito grande, digna de qualquer filme de suspense. A minha simpatia é cada vez maior por Sharon, somada a essa tensão causada pela família Manson, me deixou com um medo, um pavor realmente de como seria abordada a tal fatídica cena do assassinato. E ainda pensando como isso, que estava tão paralelo, iria convergir para a história de Rick e Cliff. Por outro lado, fiquei imaginando se isso teria o mesmo efeito em quem foi assistir sem conhecer a história real. Falando no Rick Dalton, que performance espetacular do Leonardo DiCaprio, um trabalho fantástico. O Rick é um personagem muito crível, sofrendo ali com o ostracismo, com a decadência da sua carreira, mas sem conseguir fazer muita coisa para mudar esse quadro. Acho que alguns momentos dele que merecem destaque são nos diálogos, que inclusive é uma marca forte da filmografia do Tarantino. Primeiro, ele tem um excelente com o personagem do Al Pacino, que explica para ele por que ele agora só fazia participações como vilão, enfrentando os novos heróis da vez nas séries. Essa conversa não é só boa por ser uma aula de como funcionam os bastidores de Hollywood e a percepção das pessoas sobre os personagens e os atores, mas também por ser o primeiro grande baque que nós vemos no Rick Dalton.
E as conversas dele com a garotinha, que seria a sua colega de elenco na participação dele em uma série, também valem a lembrança. Ali ele transmite muita emoção no olhar. A participação dele como vilão nessa série é bem legal, primeiro por mostrar uma jornada de aprendizado sobre si mesmo, sobre ainda ser capaz, mas também funciona como um filme de faroeste dentro do filme, o que é bem bacana. O Tarantino brinca bastante com essas incursões ao longo do filme. Isso é um show à parte, porque trazem os gêneros que o diretor tanto gosta. E tem uma qualidade única, porque algumas são filmadas no estilo dos filmes e séries da época. E também fazem referência a alguns programas que realmente existiram. Eu ficava tão imerso naquele faroeste, naquela situação toda, que muitas vezes eu esquecia que era uma série dentro do filme. Isso é uma sacada muito boa. E a Cliff, o personagem do Brad Pitt, é um personagem bacana porque o Tarantino aposta numa certa ambiguidade, porque ele inspirou a história dele na história real de Robert Wagner, que é um ator cuja esposa morreu afogada num barco onde eles estavam, e muita gente acredita que ele possa ter alguma coisa a ver com isso. E o Cliff possui a mesma história, ele é um dublê que muita gente acredita que matou a esposa. E o tratamento que o roteiro dá pra isso, e a própria postura que o Pete dá ao personagem, trazem uma ambiguidade interessante e várias camadas muito boas. Como eu falei antes, uma das cenas chaves do personagem é a visita que ele faz ao rancho onde mora a família Manson. Uma cena muito boa, com várias camadas de tensão. Outra parte importante para o Cliff é a sua amizade com a sua cadela Pitbull. E também o seu encontro com o Bruce Lee, que ficou muito bem caracterizado fisicamente pelo ator Mike Moe, porém a personalidade dada para ele não agradou muita gente, gerou controvérsia e críticas, principalmente da filha do saudoso ator chinês. E essas histórias se encontram no clímax do filme, e eu gostei muito de como Tarantino resolveu as coisas. Várias quebras de expectativa, algumas pistas que eu nem imaginava que eram, trouxeram recompensas muito interessantes. Era uma vez em Hollywood, mais um excelente filme de Quentin Tarantino, um grande acerto de diretor, uma homenagem a todo esse universo de Hollywood que ele tanto ama e faz referência em todos os seus filmes, e uma pitadinha ali de fábula e sonho do que poderia ter sido, e de vingança que vocês vão entender quando chegar no momento certo. Curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal se ainda não são inscritos. Não se esqueça das redes sociais, Alberto72, Instagram, Twitter e Facebook. Sigam e curtam a gente lá. Nos vemos no próximo vídeo e que a força esteja com vocês.